Com o programa de virtualização de processos do Superior Tribunal de Justiça, agora é possível encaminhar petições e acessar processos de qualquer lugar. A qualquer hora. O que antes ficava em um tribunal, agora está acessível 24 horas. Virtualização de processos. Porque ter acesso fácil e rápido à justiça é um direito seu.